aí, pessoal, o avião saindo agora aqui, ó. Porto Alegre, sentido Uruguai. Ó. Acabou de subir o avião. Você já sabe, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo. Durante o voo, mantenha o seu café velado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. O nosso voo até Montevidéu será de aproximadamente 1 hora e 10 minutos. Em instantes, iniciaremos o nosso serviço de bordo. Serviremos torresminho e cookie integral, acompanhado das bebidas Coca-Cola tradicional e zero, Guaraná, suco de laranja, suco de uva light e água mineral sem gás. Aproveitem a nossa experiência Azul. Alguns aparelhos eletrônicos não podem ser utilizados. Consulte o cartão de instruções de segurança. As tomadas foram ligadas novamente. Falou, pessoal. Daqui 1 hora e 20 eu falo com vocês de novo. Tchau, tchau.